Ripongo, é que o vídeo de hoje vai ensinar várias maneiras de usar essa batendiana aqui, ó. Eu recebi várias perguntas por e-mail com dúvidas de looks de praia, looks de verão. Ai, como eu posso estar estilosa com look de verão? É difícil, eu sei, porque o calor impede que a gente se arrume de forma decente. Eu sou completamente a favor do inverno, então eu já sou suspeita para falar. Mas a gente tem que passar pelo verão de qualquer forma, não é mesmo? Afinal, a gente mora num país tropical. Então, o jeito é se adaptar às condições climáticas do nosso país. Outro dia mesmo, eu fiz uma matéria sobre coroa de flores, que também era uma dúvida do pessoal. Por ser um acessório meio chamativo, um pouco caricato, tem gente que tem muitas dúvidas sobre como usar, como incorporar. E assim, a minha opinião, eu acho que moda é pra gente se expressar, é uma forma de se expressar através de, não deixa de ser uma arte. Então, se você se identifica, se você tem um estilo que é só seu, e se tem algum acessório, em algum momento tem alguma coisa na moda que você gosta, que você olha e fala, nossa, eu quero usar isso, use, porque é você, é o seu estilo, só diz respeito a você e a mais ninguém. A batendiana é uma roupa que pega muitas referências do estilo hippie, mas não só do estilo hippie, como do estilo boho, do qual eu falei outro dia mesmo no meu blog. Eu vou colocar o link até na descrição do vídeo para vocês. Então é assim, para look de praia, seja para dar uma volta, seja para ir à praia mesmo, para dar um passeio na feirinha hippie, você pode usar essa bata, até mesmo para ir no shopping, para ir numa balada. Depende da ocasião, depende dos complementos que vão fazer com que o look fique adequado à ocasião e depende do que você se permite usar também. Então aqui vai um primeiro look que eu gostei bastante, que eu acho assim, é muito ripongo, mas eu adoro. E a ocasião você manda. Pode ser um luau, pode ser um aniversário no campo, pode ser um churrasco. Eu escolhi, para combinar com esse visual, as sandálias flat, rasteirinhas. Não sei se dá pra ver. Na verdade, essa aqui é uma sandália gladiadora, sem salto, ideal para eventos diurnos de verão, porque além de ser confortável, ela é bem charmosa. Fica bom até com look de pegada rocker, com saia jeans. Dá pra fazer bastante coisa com esse tipo de sapato. Pra combinar com a bata, no caso eu tô usando a bata como vestido, como vocês podem ver, porque ela tem um comprimento razoável, curto. Não escandaloso, é um curto aceitável, principalmente pro calor que faz. Eu coloquei um colar de cruz para combinar, vocês podem ver que ele até tem uns tons de roxo, que combinam com as cores da bata mesmo. Anéis. E por último, a coroa de flores para incrementar. Mas é claro que se você não gosta, você pode usar outros acessórios no cabelo, ou mesmo nenhum acessório, só deixar o cabelo solto, fazer um rabo. Essa é a dica do look 1 com a bata. O chapéu flop é um outro acessório que, apesar de predominantemente invernal por causa do tecido mais grosso, pode e deve ser usado no verão também, se você aguentar o calor, é claro. Além dele proteger o rosto do sol, porque ele tem essa bona aqui que eu adoro, ele deixa o look bem estiloso também. É uma ótima forma de se proteger do sol, deixar o look legal, enfim, super aprovo também. Então essa é a minha segunda opção de acessório para complementar o look com a bata. Mais uma vez eu estou usando a bata como vestido. Vocês podem ver que o sapato não mudou, só mudaram os complementos. No caso, eu tirei o colar, porque o chapéu dá bastante impacto. Troquei os anéis. Lembram daqueles grandões que eu tava no primeiro look? Eu coloquei agora uns mais discretos, como esses anéis aqui, de mindinho e de falange, e esses outros dois aqui, ó. Também coloquei o bracelete, que eu acho que dá um impacto bacana também. Não aqui em cima, já que temos o chapéu, mas pelo menos na parte de baixo, para dar uma graça maior no visual. E esse é o look 2. Outra coisa que está bastante em alta e que fica muito legal com a bata indiana são esses maxi brincos, ó. Quem lembra deles e acha que não saiu de moda, pode usar à vontade, porque ainda está em moda sim. E eles ficam muito legais com looks no estilo boho, como essa bata, como outras batas. Enfim, qualquer pegada riponga cabe muito bem para esse brinco. Eu sou a favor de não colocar nada no pescoço de novo, porque tem bastante informação aqui em cima, né?
Nada de chapéu para não cobrir os brincos, se você quiser usar um cabelo preso, deixei solto assim, mas você pode fazer um rabo até, para dar bastante ênfase no brinco, que no caso ele é que conversa mais aqui na produção. Mais uma vez eu estou usando a bata como vestido, o sapato também não mudou. No próximo a gente já vai fazer uma proposta diferente com essa bata. Esse é o look 3. Vocês devem ter reparado, quem me segue no Instagram e quem procura looks do dia no blog, que eu viciei nesse chapéu. Ele é o chapéu coco, para quem não sabe. Também tem uma referência invernal, porque ele é feito de camurça e tal. Mas eu uso ele no verão também. Ele não é tão grande, então para quem não gosta ou tem aflição de chapéu com aba muito grande, ele é menorzinho, mais delicado, mais estiloso. Pode reparar que fica legal com qualquer look mesmo. Claro, ele não é para look de praia. Mas para qualquer outro look na cidade ou num passeio no calçadão, ele fica muito bom. E aí a minha outra proposta com a bata, usando como vestido também, é trocar as sandálias gladiadoras por bota. Tenho um problema com botas, eu admito, porque eu acho que qualquer look fica bom com bota, mesmo look de verão. E como o estilo boho tem tudo a ver com a era dos looks boêmios de antigamente, se você ler o post que eu fiz sobre isso, você vai entender melhor. A bota cobre perfeitamente aqui. De repente você tem uma festa que vai da tarde até a noite. Você tá com medo que chova, mas tá calor. Você não, obviamente, não vai colocar uma bota de montaria. Essa bota de cano curto é perfeita para isso. Ela quebra o galho, deixa o look legal, muito estiloso e protege seu pé de molhar, pisar na lama, enfim. Eu sou super adepta. Aqui eu tô mais minimalista, se é que eu posso falar assim, porque com uma bata dessa não tem como ficar minimalista, né? Eu não coloquei nenhum acessório no pescoço, eu só coloquei o chapéu, deixei os anéis que eu tava usando no look anterior e coloquei a botinha. Só pra vocês terem mais ou menos uma ideia de que fica legal também usando com bota, tá? Esse é o look 4. Bom, o quinto e último look é um look pra noite, um look de balada, pra provar que sim, tem como usar a bata indiana em looks mais elaborados, tá? Bom, o que que eu fiz aqui? Eu coloquei uma saia de cintura alta imitando couro. Coloquei a bata por dentro. É um trabalho de paciência, porque você tem que prestar atenção para não deixar volume aqui, não ficar aquela coisa enfofada. Então você tem que colocar com bastante cuidado para não amassar. Deixei essa ponta aqui para fora, para dar um charminho, ó, como vocês podem ver. Atrás ficou um pouquinho para fora também. Eu prendi o cabelo pra mostrar o colar, dar mais ênfase nos acessórios. Eu coloquei um colar um pouco mais arrumado pra deixar com cara de festa mesmo, de balada, de produção noturna. Essa é a minha opção. Nos pés eu coloquei uma open boot. Como se trata de verão, né? Sapato fechado com salto pode dar aquela sufocada no pé, né? Então minha sugestão é a open boot de cadarço. Faz tanto tempo que eu não uso salto que eu tô me sentindo até estranha. Mas, enfim. E é isso. Aí você dá uma pesada na maquiagem, faz um penteado legal, um coque, um rabo. No meu caso, meu rabo tá meio improvisado. Só pra vocês, como disse, focarem nos acessórios e na produção em si. Mas vocês podem ver que tudo é questão de complemento. O que você colocar com a peça é que vai mudar a cara do look, não só a peça em si. Hoje em dia não existe mais isso de brilho de dia não pode. A bata indiana é look de praia. Não existem mais esses estereótipos. Você monta o seu look, você faz a cara do seu visual com os complementos certos. Salto, sem salto, bolsa mais arrumada, bolsa maior, sacolona, óculos, sem óculos, enfim. Tudo depende do que você quer e a cara que você vai dar para o seu visual. Esses foram cinco looks com a bata indiana. Eu vou colocar, como eu disse, o link na descrição da matéria sobre o que é o estilo boho para vocês entenderem a origem e como se adaptar a ele. E quem sabe planejarei um look do dia também com essa bata, que assim vocês também podem se inspirar para quem gostou e quer aderir. Qualquer sugestão, crítica ou dúvida, também é só deixar um comentário. Até a próxima. Beijo e tchau.